Para muitas pessoas, a Amazônia é um símbolo do verde da terra. Com hectares e hectares e hectares de florestas tropicais exuberantes. No entanto, o que pode chocá-lo ao ouvir é que a Amazônia nem sempre foi uma floresta, pois contém civilizações antigas que floresceram na área. Esse fato foi trazido à tona graças aos convidados especialistas de Joe Rogan, e neste vídeo nos juntamos a eles para revelar a descoberta repentina de uma civilização antiga na floresta amazônica. A Amazônia é enorme, mas parece muito diferente do que era há muitos anos. A floresta tropical está localizada na América do Sul e cobre uma área de 5 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. A bacia amazônica que contém a floresta é um pouco maior, cobrindo mais de 7 milhões de quilômetros quadrados. A bacia é a área que drena para o rio Amazonas, o que significa que a água da bacia acaba fluindo para o Amazonas. Com uma área tão grande de cobertura florestal, a floresta amazônica pode ser encontrada em 9 países da América do Sul. O Brasil tem 60% da floresta tropical, o Peru tem 13%, a Colômbia tem 10% e os 17% restantes estão divididos entre Venezuela, Equador, Bolívia, Guiana, Suriname, Guiana Francesa, um território ultramarino da França. Está situada entre os trópicos de Câncer ao norte e Capricórnio ao sul, com a linha do Equador, uma linha imaginária que passa entre eles, tornando uma floresta tropical. A área está entre as duas linhas imaginárias e é chamada de trópicos, daí o nome floresta tropical. Durante todo o ano, a floresta tropical tem uma estação úmida. Por causa dos trópicos, não há estações regulares como verão, inverno, outono e primavera na floresta amazônica. Essas estações não afetam a terra ou a vegetação entre os trópicos. Em vez disso, as temperaturas na floresta tropical variam de 26 a 30 graus Celsius o ano todo. Isso se deve à linha imaginária do Equador, que influencia a consciência de um dia inteiro, com 12 horas de luz solar durante todo o ano. Como resultado, há um suprimento constante de luz solar, que é um componente essencial da fotossíntese que alimenta a floresta tropical o ano todo. Em geral, é esse fenômeno que mantém as temperaturas quentes nos trópicos, variando de 22 a 34 graus Celsius. Apesar disso, a floresta é úmida em sua maior parte devido aos altos níveis de umidade. A presença de uma densa cobertura florestal, com mais de 390 bilhões de árvores individuais, torna o ar abafado e úmido, dificultando a exploração da floresta. A floresta amazônica tem o maior ecossistema do mundo. O rio Amazonas, que corre por milhares de quilômetros e serve como a principal base do ecossistema, impulsiona esse ecossistema. A bacia do rio tem um impacto direto sobre o ecossistema, com uma temperatura média de 26 graus Celsius e altos níveis de umidade e precipitação. A presença desse clima quente e úmido influenciou a presença de várias espécies de plantas e animais, fazendo com que a floresta tropical tenha o maior número de espécies dos reinos animal e de plantas, incluindo muitas espécies ameaçadas de extinção. Além disso, ela abriga não apenas a vida selvagem, mas também os povos indígenas que vivem na floresta há séculos. O ecossistema da floresta tropical é tão vasto que ajuda a regular os níveis de carbono atmosférico do planeta. A bacia amazônica é responsável por mais de 10 vezes as emissões anuais de carbono provenientes do consumo de combustível. Além disso, a floresta estabiliza vários tipos de solos, permitindo uma produção agrícola ideal nas regiões vizinhas. E também, a floresta tropical contribui para o ciclo da água por meio da transpiração, que beneficia agricultores a quilômetros de distância da floresta. As secas são reduzidas com a introdução de altos níveis de umidade na atmosfera. A floresta tropical reduz o escoamento de água, evitando assim as enchentes. Isso é possível graças à estabilização do solo e à ancoragem das raízes dos bilhões de árvores da floresta. A floresta também influencia os padrões de chuva, permitindo que as áreas, a milhares de quilômetros de distância da bacia, recebam chuvas adequadas durante todo o ano. O mecanismo hidrológico da Amazônia é fundamental para o clima global e regional. A água é emitida pelas plantas para a atmosfera por meio da evapotranspiração e pelos rios para o oceano, influencia o clima global e a circulação da corrente oceânica. Isso funciona como um mecanismo de feedback, porque o processo também ajuda a manter o clima regional do qual depende. Há alguns animais que só podem ser encontrados na Amazônia. Répteis, como anaconda,
E o lagarto de Jesus? Sim, lagarto de Jesus estão entre eles, assim como mamíferos como o búguio, o mico-leão-dourado, a onça-pintada, a preguiça, o macaco-aranha e o boto da Amazônia, aves como o tucano e a arara-vermelha, e anfíbios como a rã venenosa e a rã de vidro. A história da Amazônia é uma história de pessoas que aparecem na floresta e desaparecem antes de reaparecerem. São muitas aparições, e isso também teve um grande impacto humano. No entanto, a maior parte das evidências dessas transições foi perdida até que novas descobertas foram feitas recentemente, graças a uma tecnologia poderosa sobre a qual Graham Hancock, convidado de Joe Rogan, fala. A história remonta a um explorador espanhol chamado Francisco Orellana, cujo relato sobre a Amazônia foi totalmente desacreditado. Ele relatou ter visto milhões de habitantes na Amazônia, ocupando cidades com características avançadas e cobrindo grandes áreas de terra. Durante a sua busca pelo El Dorado, em 1542, Francisco de Orellana afirmou ter encontrado poderosas mulheres guerreiras. Mais tarde, ele batizou o rio pelo qual viajavam de Amazonas em homenagem às mulheres da mitologia grega. E de acordo com essa lenda, havia mulheres que cortavam o seio direito para facilitar o uso da corda e do arco, e por isso eram conhecidas como a mastos, do grego sem seio. Dizia-se que essas amazonas matavam crianças do sexo masculino porque não tinham utilidade para os homens além da procriação. Embora o público espanhol tinha inicialmente engolido suas palavras, os exploradores subsequentes que foram à Amazônia não conseguiram encontrar nenhum vestígio dos habitantes que Orellana afirmou ter visto. Não se viam cidades ou mesmo favelas. Como milhões de pessoas poderiam ter desaparecido da superfície da Terra? Ou algo extraordinário aconteceu com eles, ou Orellana mentiu. Eles preferiram acreditar na segunda opção, chamando o explorador de mentiroso. A acusação permaneceu intacta séculos, até que, bem, surgiram novas tecnologias. Mas o que realmente aconteceu com a horda de pessoas e as cidades que Orellana alegou ter encontrado na Amazônia? Aqui está Graham Hancock, convidado do podcast do Joe Rogan, abordando a questão da descoberta de Orellana. Hancock concorda que a Amazônia é um grande mistério e explica por que isso acontece. A explicação, inclusive, é bem simples. Devido a esse problema, os cientistas concluíram que foi recentemente que os humanos entraram na Amazônia. No entanto, Hancock acredita que Orellana visitou as grandes e numerosas cidades da Amazônia, que depois desapareceram quando outros exploradores foram até lá. Mas Hancock sabe o que aconteceu com a população humana da Amazônia. Eles simplesmente morreram. Muitas dessas populações prosperaram ao longo dos rios porque eles proporcionavam transporte fácil, excelente pesca e solos férteis de várzea para a agricultura. Esses eram locais ideais para assentamentos, mas quando os europeus chegaram, eles foram os primeiros a serem afetados e, posteriormente, dizimados, porque os exploradores usavam os principais rios como estradas para o interior. A população ameríndia foi reduzida em pelo menos 90% nos primeiros 100 anos de contato com os europeus. A maioria dos povos sobreviventes vivia nos interiores remotos da região amazônica, forçados a ir para lá pela invasão dos europeus ou em grupos menores que tradicionalmente viviam lá. As doenças foram a principal causa do declínio maciço da população. A varíola foi a primeira doença introduzida nos povos indígenas. As epidemias de tifo, gripe e varíola, que se seguiram nos anos 1500 e 1600, eliminaram todos os vestígios da cultura inca viva. Antes do contato europeu, o hemisfério ocidental abrigava entre 90 e 112 milhões de pessoas. Para contextualizar esse número já gigantesco, a estimativa dos cientistas para a população das Américas no final dos anos 1400 excedeu a estimativa da Europa para o mesmo período. O motivo da alta suscetibilidade dos índios às doenças do Velho Mundo era seu isolamento. Os habitantes nativos estavam completamente indefesos contra a epidemia, porque nunca haviam sido expostos a determinados agentes biológicos.
A falta de conhecimento sobre as doenças só ajudou a disseminação desses males estrangeiros, pois os moradores ficavam com os doentes para dar apoio, em vez de usar os métodos europeus comuns de quarentena e isolamento. Como as doenças europeias mataram os agricultores mais habilidosos da Amazônia, muito do que se sabia sobre o cultivo do ecossistema da floresta tropical foi perdido. Esses agricultores da floresta, sem dúvida, baseavam-se em uma filosofia agrícola muito diferente da utilizada atualmente. Uma filosofia que sustentava populações significativas sem destruir a biodiversidade. Se suas técnicas foram descobertas, elas poderão ser úteis e até mesmo necessárias para criar áreas de alta produtividade agrícola sem destruição total. Em vez de desmatar grandes áreas para plantações com baixa produtividade e vida útil curta, e pastagens para o pastoreio de gado de baixa densidade, talvez métodos antigos e aparentemente profundamente eficazes possam revolucionar a agricultura moderna com o mínimo de impacto ambiental. Mas que método a Amazônia usava para produzir alimentos suficientes para sustentar uma população de milhões de pessoas na floresta tropical? Desbravar e semear campos agrícolas em um ambiente como a Amazônia era um processo difícil e demorado, sem os benefícios de ferramentas de ferro ou animais domesticados. Em vez disso, os índios plantavam árvores, o que resultava em um retorno do investimento de 20 anos, em vez de 2 ou 3 anos, como a cultura padrão de baixo crescimento. Os primeiros habitantes da Amazônia se serviram bem ao cultivar pomares em vez de campos. Os índios aproveitaram os benefícios da rica qualidade do solo, plantando árvores na fértil bacia hidrográfica, e as raízes profundas das árvores ajudaram a agricultura a sobreviver durante a estação seca e nos períodos de estiagem. Atualmente, os especialistas acreditam que uma parte significativa das florestas de planície, possivelmente até 15%, foi organizada para benefício humano. O conceito de um ambiente construído contrasta fortemente com a visão idealista e tradicional de um território totalmente natural e virgem. Anna C. Roosevelt, arqueóloga do Field Museum of Natural History de Chicago, e uma equipe de especialistas reescavaram o sítio amazônico de Marajó em 1990. Suas descobertas revelaram evidências convincentes de que a maravilha arqueológica repleta de montes provavelmente abrigava mais de 100 mil habitantes e cobria milhares de quilômetros quadrados. De acordo com estudos científicos, a presença de Marajó enriqueceu o meio ambiente em vez de causar os danos ou estresse típicos de uma área grande e densamente povoada. Os únicos vestígios do assentamento, uma série de pedaços de terra elevados, ainda contém o crescimento mais exuberante e diversificado da região. Hancock revela uma poderosa invenção que ajudou as primeiras amazonas a ter sucesso na agricultura. Eles inventaram um solo chamado terra preta ou terra escura amazônica, terra preta amazônica, para poder alimentar um número tão grande de pessoas. O nome completo, já falando em português, é Terra Preta do Índio. Os povos pré-colombianos criaram propositalmente esse solo único e rico em minerais, combinando carvão e ossos de animais com o solo comum para criar um híbrido altamente fértil ideal para a agricultura. Além da conhecida reputação da Amazônia de ter um solo fino e de baixa qualidade, a Terra Preta proporcionou vida e abundância sem precedentes para seus habitantes. O ingrediente essencial de terra preta é o carvão vegetal, que confere ao solo uma qualidade mais substancial ao se fixar nos compostos que o compõem por meio da oxidação, retendo umidade e nutrientes. Apesar dessas vantagens, o carvão vegetal não possui nutrientes significativos por si só. Por isso, os índios suplementaram o solo com resíduos orgânicos, como ossos de tartarugas, peixes e pássaros. A terra preta tem concentrações mais altas de cálcio, nitrogênio, fósforo e enxofre do que a terra comum. Se for gerenciada adequadamente, essa matéria pode suportar o estresse agrícola por muito mais tempo do que o solo comum. Os ecologistas de solo acreditam que podem replicar a terra preta para transformar um solo tropical fino em um solo rico, substancial, autossustentável e potencialmente autorreplicante. Os cientistas acreditam que a terra preta foi formada por meio de um processo conhecido como método slash and char. Conforme descrito por um especialista, em vez de queimar completamente as árvores até virarem cinzas, os agricultores pré-colombianos simplesmente queimavam a matéria orgânica para formar carvão vegetal antes de misturá-lo ao solo. O benefício adicional desse método era que ele liberava muito menos carbono na atmosfera do que o método de derrubada e queima, atualmente comum.
como as emissões de carbono, ou melhor, o desequilíbrio das emissões de carbono, tem um efeito negativo bem conhecido nas florestas. Esse método antigo era eficiente e sensível ao meio ambiente. O carvão vegetal tem a capacidade de reter carbono no solo por quase 50 mil anos. Hoje, tanto os cientistas quanto os habitantes locais reconhecem o valor e a importância de terra preta, a terra escavada e vendida como solo para vasos devido à sua alta produtividade. Algumas pessoas a cultivam por anos com pouca fertilização. As estimativas da quantidade restante da terra variam muito. As estimativas variam de 0,1 a 10% da bacia amazônica que contém o solo. 10% abrange uma área do tamanho da França. As maiores coleções de terra preta, que normalmente cobrem de 5 a 15 acres, são encontradas em penhascos baixos nas bordas das planícies aluviais. As camadas mais espessas do material têm cerca de 2,5 metros de profundidade. Os ecologistas do solo não observam padrão natural para essas faixas de solo, o que implica que a terra preta é uma substância produzida pelo homem ou direcionada. Pedaços de cerâmica quebrados também são comuns no solo, o que dá credibilidade ao projeto humano. Todas essas informações sugerem que essas pessoas estavam transformando a Amazônia em uma região agrícola sustentável e altamente produtiva, uma tarefa difícil que escapou aos europeus durante séculos. Infelizmente para os nativos do Novo Mundo, o Velho Mundo chegou e, intencionalmente e não intencionalmente, destruiu tudo pelo qual eles haviam trabalhado. É por isso que Hancock acredita que a Amazônia foi uma floresta criada pelo homem, ao contrário do que muitos cientistas acreditam. A posição de Hancock tem sido apoiada por novas descobertas científicas. Em 2013, o ecologista comunitário Hans T. Steed e seus colegas estavam catalogando a vasta diversidade de árvores da Amazônia. Os pesquisadores coletaram amostras de 1.170 parcelas dispersas, longe dos habitantes humanos modernos, para identificar mais de 16 mil espécies diferentes entre os 390 bilhões de plantas individuais. Então, eles notaram algo estranho. Apesar dessa diversidade, mais da metade do total de árvores era composta por pouco mais de 1% das espécies. Cerca de 20 dessas plantas hiperdominantes eram espécies domesticadas, como a castanha do Pará, a uva da Amazônia e o feijão da Índia. Essa quantidade foi 5 vezes maior do que a esperada pelos pesquisadores e, se o acaso fosse o único fator, surgiu a hipótese de que as pessoas domesticaram muito essas espécies, o que teria contribuído para a sua abundância na Amazônia. Para testar essa hipótese, Ter Steeg colaborou com arqueólogos para examinar o número de espécies domesticadas nas proximidades de comunidades pré-colombianas. A distância desses sítios arqueológicos tem efeito sobre a abundância e a riqueza de espécies domesticadas na Amazônia, afirma Ter Steeg, observando que ele e seus colegas conseguiram traçar um gráfico de diminuição do número de espécies domesticadas à medida que a distância dos sítios arqueológicos aumentava. Os pesquisadores também descobriram que muitas dessas espécies domesticadas foram descobertas longe de onde se originaram, levantando a possibilidade de que os humanos as tenham transportado para cultivar em outro lugar. O cacau, que é usado por alguns povos nativos para bebidas e cerimônias religiosas, foi domesticado pela primeira vez na região noroeste da Amazônia, onde os pesquisadores descobriram uma maior diversidade genética que reflete o tempo de permanência no local. No entanto, a espécie agora é mais comum na região sul da floresta tropical. O estudo de Ter Steeg é a maior e mais abrangente análise do impacto humano sobre a flora amazônica já realizada. A inclusão de arqueólogos e cientistas do solo ajudou muito o estudo, acrescentando a experiência na comprovação de correlações e no exame minucioso da probabilidade de uma espécie crescer naturalmente no solo de uma determinada área. O estudo pode ter implicações de longo alcance que vão além das origens ecológicas da região. Eles esperam que no futuro essa pesquisa possa ser revertida para auxiliar os arqueólogos na localização de antigos assentamentos amazônicos e na identificação de artefatos. Os pesquisadores poderiam restringir a sua busca por artefatos na densa Amazônica, procurando áreas por concentrações mais altas do que esperado de espécies de plantas domesticadas. Mas há evidências da presença de pessoas na Amazônia que remontam a milhares de anos. Cientistas descobriram que misteriosos montes no canto sudoeste da bacia amazônica já foram o local de antigos assentamentos urbanos. Eles descobriram que a partir de cerca de 1.500 anos atrás, os antigos amazonenses construíram e viveram em centros densamente povoados, cercados por quilômetros de estradas elevadas, usando tecnologia de sensoriamento remoto para mapear o terreno a partir do ar.
A complexidade desses assentamentos é impressionante. De acordo com um membro da equipe Heiko Prümers, arqueólogo do Instituto Arqueológico Alemão em Berlim, essa é a primeira evidência clara de sociedades urbanas nessa parte da Bacia Amazônica. O estudo acrescenta a um crescente conjunto de evidências de que a Amazônia, há muito considerada uma região selvagem, intocada antes da chegada dos europeus, já abrigava sociedades avançadas muito antes disso. Por cerca de 10 mil anos, os seres humanos viveram na Bacia Amazônica, um vasto sistema de drenagem fluvial com o tamanho aproximado do território continental dos Estados Unidos. Antes da chegada dos europeus do século XVI, os pesquisadores acreditavam que todos os amazonenses viviam em pequenas tribos nômades, com pouco impacto sobre o mundo ao seu redor. Embora os primeiros visitantes europeus tenham descrito uma paisagem densamente povoada de cidades e vilas, os exploradores posteriores não conseguiram localizar esses locais. Os arqueólogos ainda não haviam confirmado os rumores do século XX e argumentavam que o solo pobre em nutrientes da Amazônia era incapaz de suportar a agricultura em larga escala e que isso teria impedido o surgimento de civilizações tropicais semelhantes às encontradas na América Central e no Sudeste Asiático na Amazônia. Entretanto, na década de 2000, a opinião arqueológica estava começando a mudar. Alguns pesquisadores levantaram a hipótese de que concentrações excepcionalmente altas de plantas domesticadas, bem como manchas de solo excepcionalmente rico em nutrientes, que poderiam ter sido criadas por humanos, poderiam indicar que os antigos amazônidas, de fato, moldaram seu ambiente. A hipótese ganhou força depois que arqueólogos relataram centenas de grandes montes geométricos descobertos devido ao desmatamento no sul da floresta amazônica em 2018. Essas estruturas sugeriram sociedades organizadas antigas capazes de prosperar em um local por anos, mas não havia evidência direta de assentamentos. Prümers começou a pesquisar um grupo de montes na Bacia Amazônica Boliviana, fora da densa floresta tropical, em 1999. O enxame de montes cobertos de árvores se eleva acima de uma área de planície que inunda durante a estação chuvosa. Escavações anteriores revelaram que essas ilhas florestais tinham habitações humanas, incluindo a misteriosa cultura Kazarabi, que surgiu por volta do ano 500 d.C. Durante uma escavação, Prümers e seus colegas descobriram o que parecia ser uma parede, indicando que a área já havia sido ocupada por um assentamento permanente. Os pesquisadores também descobriram túmulos, plataformas e outras evidências de uma sociedade complexa. No entanto, a vegetação densa dificultou o levantamento do local, usando métodos tradicionais. Na década de 2010, os arqueólogos estavam apaixonados pelo LiDAR, uma tecnologia de sensoriamento remoto que usa lasers para gerar uma imagem em 3D do solo abaixo. Uma pesquisa LiDAR em um vale hondurenho em 2012 ajudou na redescoberta de uma antiga cidade pré-colombiana que se acreditava existir na área. A selva havia dominado completamente o assentamento desde que ele foi abandonado no século XV, tornando a visualização aérea praticamente impossível sem o LiDAR. Em 2019, Prümers e seus colegas usaram o LiDAR para pilotar um helicóptero equipado com a tecnologia sobre 6 áreas próximas a locais confirmados como ocupados pelo povo Kazarabi. A equipe obteve mais do que esperava com o LiDAR, revelando o tamanho e a forma de 26 assentamentos, incluindo 11 que os pesquisadores não estavam procurando. Uma tarefa enorme que levaria 400 anos para ser pesquisada usando métodos tradicionais, de acordo com Prümers. Duas das áreas urbanas tinham mais de 100 hectares, 3 vezes o tamanho da cidade do Vaticano. As imagens LiDAR revelaram complexos murados com amplos terraços que se elevavam 6 metros acima do nível do solo. Pirâmides de terra se erguiam acima de uma das extremidades dos terraços. Provavelmente, as pessoas viviam nas áreas ao redor dos terraços e viajavam ao longo das calçadas que ligavam os locais. Ainda não se sabe por que esses assentamentos foram abandonados após 900 anos. Os Kazarabi desapareceram por volta de 1400, de acordo com a datação por radiocarbono. As imagens do LiDAR revelaram reservatórios nos assentamentos, possivelmente indicando que essa parte do mundo nem sempre foi úmida, uma mudança ambiental que pode ter afastado as pessoas. Registros consistentes de pólen, por outro lado, mostram que o milho tem sido cultivado na área há milhares de anos, indicando práticas agrícolas sustentáveis. A descoberta de sociedades amazônicas há muito perdidas muda a perspectiva geral que as pessoas têm da arqueologia amazônica. De acordo com Eduardo Neves, arqueólogo da Universidade de São Paulo, ele acredita que a exploração madeireira e a agricultura atuais na Bacia Amazônica estão quase certamente destruindo importantes sítios arqueológicos que ainda não foram descobertos, mas que o crescente interesse pela arqueologia amazônica pode levar à proteção de áreas vulneráveis. Outra evidência de habitação humana na Amazônia
foi o lixo, literalmente. De acordo com os pesquisadores, antigos montes de lixo na Bolívia, usados há milênios, sugerem que os seres humanos exploraram a Amazônia Ocidental há cerca de 10 mil anos. Os cientistas se concentraram em uma região de savana tropical na Amazônia Boliviana, que, segundo pesquisadores anteriores, era muito inóspita para os povos antigos viverem. Centenas de pequenas montanhas de terra florestadas, conhecidas como ilhas florestais, pontilham essas planícies de inundação sazonais. Essas ilhas florestais eram geralmente consideradas de origem natural, por exemplo, como formas de relevo cortadas por rios inconstantes ou cupinzeiros de longa duração ou viveiros de pássaros. De acordo com a datação por carbono, três dessas ilhas florestais são depósitos de conchas, pilhas de conchas de caracóis de água doce deixadas por colonizadores humanos há mais de 10 mil anos. O fato de que sob a superfície parecia haver material semelhante à rocha surpreendeu Lombardo sobre as ilhas florestais que ele e seus colegas investigaram. Após uma inspeção mais detalhada, eles descobriram que esse material duro era uma espécie de depósito de conchas. Lombardo ficou desconfiado porque não conseguia pensar em nenhum processo natural que pudesse ter produzido tal depósito. O primeiro local que os pesquisadores investigaram foi chamado de Isla del Tesoro, que significa Ilha do Tesouro. Há uma crença generalizada na região de Llanos de Mochos, na Bolívia, de que se um estrangeiro estiver interessado em escavar um local, ele deve conter ouro enterrado. É claro que não há ouro. O que as amostras de solo retiradas dos três montes revelaram foi que eles eram feitos de uma densa coleção de conchas, ossos e carvão. Eles parecem ter se formado em dois estágios: uma camada mais antiga composta principalmente de conchas de caracóis de água doce, bem como ossos de veados, peixes, répteis e pássaros, e uma camada sobreposta composta de resíduos orgânicos, contendo cerâmica, ferramentas de osso e ossos humanos. A camada sobreposta, que contém ossos e artefatos humanos, foi claramente formada como resultado de assentamento humano. Embora a camada subjacente de conchas possa não parecer resultado de atividade humana, as moléculas detectadas na camada subjacente foram associadas a fezes humanas. A datação por radiocarbono de dois dos depósitos revela uma presença humana antiga, há cerca de 10.400 anos, durante o período inicial do Holoceno. De acordo com os pesquisadores, as incursões de caça e coleta trouxeram as presas para serem preparadas, cozidas e comidas. Conchas e outros artefatos se acumularam nos montes ao longo de 6 mil anos de uso humano. Como o clima mudou para as condições mais úmidas mais tarde, os caçadores-coletores podem ter abandonado esses locais. Deixe-nos saber o que você acha mais fascinante sobre a floresta amazônica na seção de comentários abaixo.